Olá, galerinha, aquele abraço. Eu sou o professor Roger Mumelo, sou professor de História e hoje eu trouxe a continuação do tema das revoluções coloniais às lutas pela emancipação da América Portuguesa, ou seja, a independência do Brasil. Sejam bem-vindos a mais uma aula na tela. Pessoal, para iniciar, vamos falar dessa questão de como se encontrava Portugal na época. Portugal estava sobre a mira de Napoleão Bonaparte. Nessa época, vocês é bom que compreendam que a Europa estava vivendo o período da Era Napoleônica na França, e Napoleão tinha ali o anseio de realmente implantar um verdadeiro império, ou seja, dominando toda a Europa, certo? Então, assim, com isso, pessoal, a Inglaterra era o maior entrave para esses planos de Napoleão. Por quê? Porque a Inglaterra dominava todo o mercado europeu, a Inglaterra estava num nível econômico muito bom, tinha suas indústrias, tinha suas manufaturas muito bem desenvolvidas e estava realmente num nível econômico acima das demais metrópoles europeias da época. Então, Bonaparte tinha muita dificuldade para enfrentar os exércitos ingleses da época. Então, ele montou uma estratégia de tentar enfraquecer a Inglaterra a partir do chamado bloqueio continental. Em 1806, ele decreta, ele implanta o chamado bloqueio continental, que proibia o comércio com os ingleses. Qualquer país europeu que fizesse comércio com os ingleses seria punido por ele, seria invadido, naturalmente ele ia dominar os territórios desses países. Ou seja, ele ameaçava. Portugal, pessoal, vivia realmente um dilema nessa época, porque tinham muita ligação econômica com os ingleses, inclusive dependência financeira com os ingleses, e vivia sobre o medo de Bonaparte invadir os territórios portugueses, certo? Tentou ali se manter neutro, sem se mostrar ligado à Inglaterra, mas era visível, foi impossível de ficar sem demonstrar isso. Então, Bonaparte ameaçava invadir os territórios portugueses, chegando a se aproximar dos territórios, das fronteiras de Portugal ali, sabendo que Portugal tinha relações econômicas com a Inglaterra. Então, assim, para fugir das tropas, do domínio das tropas napoleônicas, o príncipe regente na época, Dom João, na verdade, Dom João era o príncipe regente porque a sua mãe era realmente a rainha na época, mas ela tinha problemas psicológicos, chamavam ela de Maria Louca. Então, ela, por conta da invalidez da sua mãe, Dom João era o príncipe regente da coroa portuguesa da época. Então, ele tenta um acordo aí com a Inglaterra para transportar toda a corte portuguesa para uma das suas principais colônias. Aí, imagine, a principal colônia portuguesa da época era o Brasil. E, na verdade, se falava muito bem do Brasil, que era um verdadeiro paraíso. Então, não foi nada difícil convencer a corte portuguesa a se transferir para o Brasil, fugindo das tropas napoleônicas. Em novembro de 1807, certo? Cerca de 10 mil pessoas, todos os membros da corte portuguesa, embarcaram em navios portugueses rumo ao Brasil. Dizem que, historicamente, há alguns livros que falam que quando as tropas napoleônicas chegaram ali próximo a Lisboa, ainda avistaram alguns navios indo no oceano, no horizonte, transportando, na verdade, os membros da corte portuguesa, aí onde surgiu a chamada, o dizer, deixou haver navios. Ou seja, as tropas napoleônicas apenas enxergavam os navios lá no, indo, saindo para serem transportados para o Brasil. Só em 22 de janeiro de 1808 é que Dom João VI desembarca aqui em Brasil, em Salvador, certo? E aí, naturalmente, há todo aquele processo de chegada, e aí só em 7 de março é que realmente ele desembarca onde foi instalado a corte portuguesa, que foi no Rio de Janeiro, certo? Então, aí cerca de praticamente 3 meses de viagem, certo? Então, assim, pessoal, olha, vou falar um pouco dessa vinda, ou seja, a família real portuguesa no Brasil. Imagine aí, toda uma corte, toda a família real se transferiu para aqui, para o Brasil. Vamos imaginar todas as transformações que foram necessárias serem feitas aqui na colônia, no caso no Brasil.
Ao chegar no Brasil, a primeira medida de Dom João foi a abertura dos portos às nações amigas. Isso era um acordo feito com os ingleses que iria abrir os portos portugueses ou brasileiros para as nações amigas. No caso, quem? Beneficiaria quem? Principalmente quem? Aos ingleses. A principal nação amiga dos portugueses era a Inglaterra. Então, ele também revogou o decreto de 1785 que proibia a instalação de manufaturas na colônia. Na verdade, quando a corte portuguesa era lá em Portugal, existia essa questão de não desenvolver muito a colônia aqui, porque tinha que ter essas indústrias, era lá na Europa, lá em Portugal. Então, era pegar as matérias-primas da colônia para investir nas manufaturas lá em Portugal. Mas quando a família veio para aqui, então esse decreto, ele revogou esse decreto, que poderia ser estimulado às indústrias ou de manufaturas aqui na colônia, no caso aqui no Brasil. Em 1810, Dom João assinou com a Inglaterra o Tratado de Comércio das Navegações, garantindo tarifas alfandegárias especiais aos ingleses. Aí vamos imaginar que tarifas alfandegárias especiais foram essas. Pessoal, na época, pessoal, Portugal cobrava 26% de impostos alfandegários aos países que traziam produtos para o Brasil. Para os portugueses, por exemplo, era cobrado 16%. Nesse acordo de comércio e navegação, assinado por Dom João, junto com o rei da Inglaterra, ele garantia 15%, ou seja, realmente era um preço mais barato aos ingleses, ou seja, os ingleses se beneficiaram muito com esse acordo. Portugal também deu aos britânicos o direito de patrulhar a costa brasileira e das demais colônias portuguesas espalhadas pelo mundo. Ou seja, os ingleses tiveram aí grande liberdade para interferir aí nas colônias portuguesas, né? Também se comprometeu em extinguir o tráfico de escravos, né? O tráfico negreiro, contrariando naturalmente os interesses de muitos colonos, no caso os grandes proprietários de terra, os fazendeiros. Naturalmente ficaram muito satisfeitos com essa medida de Dom João da época, porque eles dependiam ainda desse lucro com o tráfico negreiro. Muitos ainda tinham escravos e eles eram a favor da escravidão. Quando se discutia a questão da escravidão, naturalmente os ingleses já defendiam o fim da escravidão há muito tempo, porque eles tinham indústrias, eles tinham produtos a serem consumidos, a serem comercializados. Naturalmente um escravo, ele não é consumidor. Se ele trabalha, ele não recebe pela sua mão de obra. Então é um ser humano que para a indústria, para o capitalismo, ele não servia. Então os ingleses defendiam o fim da escravidão. Dom João, como uma medida de apoio aos ingleses, decretou aí o fim do tráfico negreiro. Naturalmente os colonos ficaram muito satisfeitos com isso. As ideias de industrialização fracassaram por conta, pessoal, da livre entrada dos produtos ingleses aqui. Naturalmente, não tinha como concorrer. Alguns que investiram em instalação de manufaturas na colônia tiveram dificuldades para concorrer com os produtos ingleses, porque os ingleses já tinham indústrias bem desenvolvidas. Eles conseguiam produzir em grande quantidade, em boa qualidade e vender num preço mais baixo. Então, você produzir essas manufaturas aqui no Brasil não conseguiam chegar a esse nível e tinham prejuízos. Então, naturalmente, foi um fracasso. Os ingleses enviavam tudo que tinham, tudo que eles produziam nas suas manufaturas lá na Europa, eles enviavam, os comerciantes pegavam de todas as suas lojas e mandavam produtos de luxo de todo tipo para o Brasil, inclusive coisas desnecessárias, coisas inúteis, eram jogadas no comércio brasileiro. Dizem que era comum ter, por exemplo, os patins de neve sendo enviados para ser comercializado nas lojas brasileiras. Um país equatorial, um país tropical, quente, que jamais tem neve, né? Então, assim, toda essa vinda da família real para o Brasil foram necessárias muitas mudanças. Vamos falar das mudanças no Rio de Janeiro a partir da chegada da família real. Com a corte no Brasil, pessoal, foi necessário fazer mudanças na cidade, para aproximar ali aqueles padrões urbanos europeus da época. É bom lembrar que aqui no Brasil não havia essa preocupação com modernidade, com ruas bem feitas, com questões urbanas, com saneamento. Era uma colônia e em muitos aspectos de higiene não existia nem preocupação com isso.
Então, Dom João se preocupou em proporcionar um ar de modernidade para a sua nova sede, né? Ele estava vindo lá de Portugal, uma cidade bem estruturada, e vinha para o Rio de Janeiro, mas ele encontrou uma cidade muito sem estrutura, então ele queria dar um ar de modernidade ali. Então foram necessárias muitas mudanças, certo? Ele criou a imprensa régia, que permitiu a livre impressão de jornais e livros no Brasil, com livros produzidos, trazidos de Portugal. Ele montou ali a primeira biblioteca, atualmente a Biblioteca Nacional, ou seja, ele tinha essa preocupação em dar um nível cultural à sua nova sede, semelhante ao que se tinha lá em Portugal, né? Ele fundou a escola para os filhos das famílias mais abastadas, ou seja, era uma preocupação com a educação também. Foram inauguradas casas comerciais especializadas em artigos de luxo para atender os interesses dessa galera da elite, né, que veio, ou seja, era mais de 10 mil pessoas, só gente da nobreza, então gente que tinha como consumir, e o Rio de Janeiro não tinha uma estrutura para isso na época. Então Dom João foi um grande incentivador da cultura, ele criou diversos espetáculos de ópera, de balé, ele criou teatro, bibliotecas, academias literárias e científicas. Além disso, inaugurou o Jardim Botânico do Rio de Janeiro. Gente, para a época, ele era um incentivador da questão de valorização de espécies. Então, o Jardim Botânico, hoje, é um dos jardins botânicos mais lindos do mundo, com a maior diversidade de espécies de plantas. Então, dizem que é um dos lugares mais belos que a gente pode visitar, o Jardim Botânico do Rio de Janeiro, que foi inaugurado por Dom João, na época que veio, lá em 1808 aqui para o Brasil. Em 1915, né, Dom João elevou o Brasil à categoria de Reino Unido de Portugal. Veja aí a questão de estar preocupado em dar valor a essa nova sede, né, essa nova sede da corte portuguesa. A gente pode ver as imagens que mostram aí essa imagem bem antiga do Rio de Janeiro e a necessidade de modernizar construções mais monumentais, construções mais obras de saneamentos, né, foram feitas, naturalmente ruas foram alargadas e naturalmente causou ali alguns problemas por conta da exclusão de muita gente que teve que ser expulsa para outras regiões, né. A gente tem uma carta, que essa carta ela é da revista de Memória da História da Biblioteca Nacional, que retrata mais ou menos a realidade da época, certo? O outro lado da capital, certo? E esse texto relata um pouco da realidade negativa da capital onde se instalou a corte portuguesa da época. Diz assim, esse texto é da revista História da Biblioteca Nacional, foi publicado em 2008, e diz o seguinte: o imaginário popular ilustra o período joanino com palácios, carruagens, banquetes, vestidos volumosos e leques. Mas a realidade relegada até pela própria história era bem diferente. Em contraste à riqueza que aporta o Rio de Janeiro em 1808, as condições urbanas da cidade e de vida de sua população era extremamente precária. E com o aumento repentino das demandas, as carências ficaram mais evidentes. Faltava água, comida, moradia. Não havia sistema de esgoto. Os restos da casa, de banheiro, da cozinha, eram jogados na praia para que as marés levassem. E tudo era transportado em tonéis, em ombros escravos. As ruas eram escuras e perigosas. A água potável era escassa e o abastecimento de alimento era deficitário, principalmente de carne, cujo costume, o consumo, era um luxo só presente em poucas ocasiões festivas do ano. A vinda da corte e o crescimento da cidade levaram ao aumento rápido da população de escravos. Em apenas 3 anos, o número de cativos passou de 9.602
para 18.677. Os negros eram cerca de 3/4 da população na época. Então, assim, relacionado a esse texto, a gente pode observar algumas imagens, certo? De que realmente o Rio de Janeiro tinha uma população ali muito desassistida. Existia a corte portuguesa instalada no Rio de Janeiro, mas havia aí a necessidade de uma transformação urbana para que se tivesse condição melhor, certo? Então essas imagens ilustram um pouco da realidade da época, certo? Gente, diante de toda essa vinda da família real portuguesa, surge aí a volta de Dom João VI para Portugal. Pessoal, vamos lembrar aqui de que a família real portuguesa veio para o Brasil por conta dos riscos de serem dominados pelas chamadas tropas napoleônicas da época. Napoleão Bonaparte já estava em fracasso ali. Com o fracasso e o fim da era napoleônica na Europa, os portugueses venceram as tropas napoleônicas com apoio dos ingleses lá. Ou seja, na verdade, lá a partir de 1815, por aí assim, Napoleão estava totalmente fracassado, inclusive já estava até preso. Então, nesse período, os portugueses já não viam mais a necessidade, nenhum motivo para que o príncipe regente Dom João permanecesse no Brasil. Eles entendiam que a corte portuguesa teria que voltar para Portugal, certo? Então, assim, então começa aí, surge lá em Portugal um movimento chamado um movimento que exigia a volta da família real para Portugal. Porém, os portugueses queriam o fim de uma monarquia, na verdade, era um movimento bem organizado. Eles queriam o fim dessa monarquia absolutista, ou seja, com essa família real, e eles queriam a convocação de uma assembleia constitucional, certo? Surgiu então lá a chamada Revolução do Porto, que eles elaboraram uma carta magna, ou seja, uma constituição, e favorecia ali a burguesia portuguesa, que passou a pressionar Dom João a voltar para Portugal. Então, assim, era uma elite lá da sociedade portuguesa da época que entendia que tinha que voltar a família real para Portugal, mas implantar um sistema de monarquia parlamentarista, com a participação popular no governo, certo? Então, assim, pessoal, imagine, Dom João está aqui na colônia, distante da sua terra, do seu país, certo? Embora que fosse ele considerasse como deles também, né? Preocupado com essa possibilidade de perder o trono, certo? Dom João retorna para Portugal e deixa seu filho Dom Pedro aqui como príncipe regente. Ou seja, foi um jogo da família aí em não perder nem aqui e nem lá. Então, volta para Portugal Dom João e deixa o seu filho aqui como príncipe regente. Toda essa situação fez com que o Brasil voltasse à condição de colônia, ou seja, passou um determinado tempo sendo metrópole, ou seja, sendo um reino unido de Portugal, certo? Mas, por conta de Dom João voltar para Portugal, então volta a ser uma colônia novamente. E aí gera grande insatisfação nos comerciantes, nos proprietários de terras aqui no Brasil, porque já estavam acostumados com esse status de um reino unido, certo? E aí, pessoal, é aí onde surge realmente movimentos de realmente levar o Brasil à independência. Imagine aí, a família real volta para Portugal, fica o príncipe Dom Pedro aqui, certo? E as decisões da corte desagradaram novamente, geralmente desagradaram muito os diversos setores da sociedade brasileira na época. Os proprietários de terra, quem tinha já suas manufaturas também se sentiram prejudicados com tudo isso e começam a exigir aí um processo de emancipação do Brasil, se tornando livre de Portugal. Através das insatisfações surgiram aí no Brasil vários grupos políticos, dentre eles a gente pode citar o Partido Brasileiro, que era formado por participantes ricos comerciantes e fazendeiros, altos funcionários. Esse grupo era um grupo de elite, né? Ele exigia realmente uma monarquia que tivesse uma monarquia dual, ou seja, uma monarquia aqui no Brasil, uma corte aqui no Brasil e outra em Portugal, né? Depois passaram a defender a independência, só que sem a participação das camadas populares, porque na verdade era um grupo de elite. O Partido Brasileiro era formado por elite e eles tinham medo de
de envolver aí direitos, dar direitos a camadas mais simples, inclusive a preocupação em dar liberdade aos escravos, por exemplo, que era uma grande fonte de riqueza para eles. O Partido Português era formado por comerciantes portugueses, alguns militares, funcionários. Eles queriam que Dom Pedro retornasse para Portugal e o Brasil voltasse a ser uma colônia. Naturalmente eram pessoas que tinham seus privilégios na corte portuguesa, não se preocupavam com a questão do Brasil voltar a ser realmente uma colônia independente de Portugal. E tinha também o Partido Liberal, aí já é um partido mais formado por camadas populares, intelectuais, tinha médicos, tinha jornalistas, era mais essa galera urbana, né? Pequenos comerciantes, e eles defendiam o fim das relações com Portugal e a implantação de uma república. Aí essas discussões relacionadas à república, você veja que já era um movimento bem assim, revolucionário mesmo, que era realmente dar um fim nessa questão de colônia, de metrópole e realmente se tornar independente com um sistema próprio de governo, certo? Vamos falar mais ou menos da proclamação da independência realmente, certo? A gente pode ver que, diante da situação política da época, em 9 de janeiro de 1822, Dom Pedro anunciou que ficaria aqui no Brasil, diante das pressões que ele recebia, vamos tornar nosso território independente de Portugal. E ele via a possibilidade de ter que voltar para Portugal, mas deixar muitas insatisfações em relação a isso. Então, preocupado realmente com perder isso, preferiu dizer que ficava. Então, foi aí para alguns uma grande conquista ele dizer que ficava, mas para outros nem tanto, né? A partir de então, pessoal, o príncipe passou a se esforçar para conquistar o apoio das elites brasileiras, porque já que ele ia ficar como príncipe aqui, tinha que ter um apoio, que na verdade não estava sendo muito aceito, né? E em maio do mesmo ano, Dom Pedro convocou uma assembleia constitucional para elaborar uma Constituição Brasileira. Imagine aí, um grande avanço. A primeira Constituição Brasileira foi elaborada por Dom Pedro. Na verdade, essa Constituição, a gente costuma dizer que foi uma Constituição muito, com poderes muito centralizados no príncipe, porque tinha os três poderes, mas tinha o quarto poder, os três poderes que vocês conhecem mais ou menos, que é poder legislativo, poder executivo e poder judiciário. Mas aí, nessa Constituição, ele botou o poder moderador, que era o quarto poder, que todos os outros poderes eram dependiam das decisões do quarto moderador, que era o poder moderador, que era do rei, dele, no caso, né? Então, assim, gente, o famoso grito de independência, né, que aconteceu às margens do rio Ipiranga, certo? E realmente, historicamente, a gente todo ano relembra, né, esse grito de independência. Essa independência do Brasil teve mais sentido político, como forma de garantir a família real portuguesa com poderes tanto lá em Portugal como no Brasil, porque, na verdade, o príncipe se declarou imperador do Brasil aqui, né? Dom Pedro passou a ser Dom Pedro I aqui no Brasil e ficou Dom João lá em Portugal, né? Na verdade, é um jogo político quando a gente começa a refletir sobre isso. Essa independência demorou para ser aceita por diversos segmentos da sociedade, certo? Por exemplo, várias províncias do Brasil, ou seja, vários como se fossem os estados hoje, se recusaram a aceitar essa independência, dentre eles Maranhão, Grão-Pará, Pernambuco, Bahia, as províncias ciplatinas lá para o lado do sul, onde hoje é Rio Grande do Sul, certo? Nessas regiões, o pessoal entendia que era melhor ter uma independência regional ali, ou seja, como se fosse implantar uma república ali na região, existiam esses movimentos, então eles não aceitaram bem essa independência de Portugal, certo? E passaram a lutar contra essa independência. Também teve a questão de muitos países demoraram a reconhecer essa independência do Brasil. Estados Unidos demorou, o próprio Portugal exigiu aí uma indenização altíssima para que pudesse reconhecer a independência do Brasil, certo? E aí, pessoal, eu só quero falar um pouquinho desse quadro, esse famoso quadro do Pedro Américo. É um quadro, o quadro do Grito de Independência, que ele retrata aí, ilustra como se fosse um dia do ato do Grito de Independência de Dom Pedro
levantando a espada e gritando independência ou morte. Então esse quadro é um quadro muito famoso, que praticamente todo livro didático tem esse quadro. Esse quadro acho que se encontra no Museu do Ipiranga, lá em São Paulo, certo? E é uma imagem histórica, certo? Que retrata um pouco da realidade. A gente vê que realmente é uma comemoração aí de elite. Não há esse quadro não demonstra camadas populares, não demonstra pessoas simples envolvidas nesse ato. É um ato de elite, ou seja, de pessoas ligadas a Dom Pedro na época. E Pedro Américo acho que tentou retratar aí um ato mais político, de elite, do que uma comemoração da sociedade brasileira. Não representa muito bem a sociedade brasileira esse quadro, né? Então assim, gente, fica aqui a minha satisfação. Eu trago uma atividadezinha, eu peço que vocês façam uma pausa e tente registrar no caderno de vocês as atividades, a sugestão de atividade relacionada a esse tema. Foi uma satisfação estar com vocês. Um forte abraço e até a próxima aula.